Ah, não. Aí a gente foi chorar. Ai, meu Deus, gente. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. E ah, tá, com esperança, hoje eu estou trazendo vídeo de Roblox pro canal. E hoje estou aqui, ai meu Deus do céu, eu não sei porque eu estou fazendo desafio, gente. Eu não sei, que é, se eu cair ou morrer, eu vou ter que gastar tudo minhas moedas. Meu Deus do céu, que desafio, uma bosta que eu fiz, né? Aí daqui a pouco eu vou me lascar, quando eu for morrer, perder tudo. Tipo, imagine se fosse uma nova atualização de ter novos efeitos. Aí me lasco, eu vou ter que colecionar tudo, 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 até... Quando chegar um monte de moeda, eu vou gastar os novos efeitos. Tomara que isso não aconteça. Ai, meu Deus. Se eu cair e morrer, eu vou ter... depressão. Isso aí. Ok, mas então já deixa seu like no começo do vídeo. Se inscreva no canal caso não seja inscrito. E me divulgue é muito, porque a gente tá chegando aos 40 mil. Me divulga muito. E me siga nas redes sociais que vai aparecer aqui na tela. No Roblox, no meu Instagram, me siga lá. Vocês estão pó lá. Bom, gente, começou aqui, então bora lá, passei. O que é a frase que eu amo muito, aí eu falo que eu morro, né? Quando eu falo que uma coisa que eu amo demais, que eu nunca morro, aí eu morro. Calma, ok, ok, calma. Ok, passei de buenas, ok, ok, bora lá. Ui, ok. E agora? Eu acho que aqui posso passar de boas, aí eu morro. Olha, eu caí, só que não caí tudo. Calma, ok. Ok. Agora a parte mais diabólica. Ok, não sei porque eu falei essa palavra. Ok. Calma. Não, não vou fazer esse conta-caminho, não. Não, não, não. Porque vocês não mandam em mim. Hoje, Cruz Credo, vocês querem que eu faça conta-caminho, né? Hoje vocês não são pai, não. Vocês não são. Vocês são ruins, aqueles, né? Não, vocês não são ruins, gente. Eu sou brincadeira, sueira. Porque eu sou uma pessoa bem trocada. Meu Deus do céu, e porque eu fumo. Ai, meu Deus, Chico, você tá. Você tomou muita totinha sem agitar, tenho certeza. Ai, meu Deus do céu. Bora lá. Passar essa roxo. Roxo. Não é esse. Não é roxo, roxado não. Não é não. Ok. Ok. Passar aqui, não quero passar aquele cota-caminho de lava, não. Porque eu tenho 100% de certeza que eu vou morrer. Ok, passa aqui. Ok. Ui. Ok, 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 ok. Calma, calma. Ui! Ai, meu Deus do céu, que susto. Calma, calma, calma. Ai, meu Deus, eu tenho medo. Se eu cair, eu vou dar um grito. Aí os meus pais vão ir pro meu quarto e dizer, que é isso, Ico? Meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu, essa face não. Tô perdendo discórcia. Tô perdendo discostâncias. Ai, meu Deus do céu. Não tem nenhum. Ai, meu Deus. Calma, calma. Ok, ok. Aê, conseguimos passar. Mas então, quando for pra próxima partida, eu volto. Bom, gente, começou aqui, então bora lá. Ah, eu também esqueci de falar também, como sou pessoa bem esquecida. Eu não vi nenhum YouTube gravando se cair ou morrer, eu gasto dinheiro. Eu acho que sou a única pessoa em YouTube brasileiro que vai fazer esse vídeo, porque eu vi isso em YouTube clínico. Se alguém fez esse desafio, me fala nos comentários para botar crédito na descrição. Ok, bora lá, passar essa pra casa. Ué, ué. Ai, meu Deus do céu, tô muito com medo. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Ui. Ui, quase. Ui. Ai, meu Deus, calma. Ai, meu Deus do céu. Nossa, quase. Quase que me lasco. Ok. Nossa, eu tenho uma travada, aí eu não caí. Nossa, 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 nossa. Eu tô chorando até agora. De susto. Ai, meu Deus do céu. Nossa, nossa. Ok.
Não, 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 não. Nossa, quase. Quase que me lasco. Ok. Ok. Ai. Ui. Quase que me lasco. Ok. Capacete boas. Fala isso e eu morro. E caio. Porque eu sou muito assarado. Tá pra ver que eu sou pessoa muito assarado. Ok, bora lá passar aqui que eu caí. Não, eu vou passar agora não. Ah, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Meu Deus, meu coração tá quase morrendo, tá quase fartando, meu Deus do céu. Ok. Ai, meu Deus do céu. Nem sei quantos minutos tá o vídeo, acho que tá mais de 6 minutos, eu não sei. Ok. Calma. Ui! Quase, quase, quase. Ok, respira fundo. Nossa! Ok. Ui! Quase. Ok, estamos no último. Ok, ok, ok. Gente, essa face aqui me lembrou batata frita do McDonald's, gente. Porque eu amo muito McDonald's. Antigamente eu gostava do Burger King, mas agora eu me enjoei do Burger King. Agora eu gosto muito do McDonald's. Gente, quais são as comidas de fast food que vocês gostam? Bota aqui nos comentários. Eu gosto muito de McDonald's. Ok. Mas então, conta pra próxima partida, eu volto. Ok, gente, começou aqui. Então, bora lá, gente. Ok. Calma. Meu Deus, passei da vermelha, só que não. Ai, meu Deus. Tenho 100% de certeza que eu vou cair. Ok. Ui. Ai. Ui. Ok, consegui. Ah, não. Calma. Não vou passar aquele corta-caminho, não. Não vou passar, não. Ok. Calma. Nem vou ir de rápido, né? Porque quando for rápido, morre de um segundo eu vou. Ok. Calma. Tô quase. Ok. Nossa, de novo. Aí, de um segundo depois, morro e caio. Ok. Ah, não. Ah, não. Eu tenho 100% de certeza que eu vou morrer. Ah, meu Deus. Tô sentindo a minha morte nessa fase. Tô sentindo minha morte. Ah, meu Deus. Céu. Céu, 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 céu. Ok. Ah, não. Ai, gente, vou chorar. Ah, meu Deus, gente. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Meu Deus. Oh, não. Oh, não. Sabia. Ah, não. Menina se lascou. Gente, eu vou chorar. Tô chorando. Ah, meu Deus. Me lasquei. Quase falo palavrão, né? Ok. Bora castar isso, ok? Ah, meu Deus, tristeza. Olha só que tristeza. Calma, deixa eu checar o zero. Calma. Ok, gente, tô pobre agora. Agora tô com 7 pontos. Tô triste agora. Tô chorando. Mas então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa seu like. Se inscreva no canal, caso que não seja inscrito. E ative o sininho para as notificações para não perder nenhum vídeo. Mas então, falou, falou e fui!
Acho que eu vou chorar depois de parar de gravar esse vídeo.